Tá bom aí, vai encostar lá na água ali. Charada tá aí na manga. Meu pau de armadura tá lá ainda, mas não sei se ele vai prestar ou não. Tô com medo dele. Ah, é aí, cara. Mas essa minha corda aqui eu vou te emprestar que eu vou arrumar ela. Aqui. Vou olhar pra outra aqui, ó. Aqui. Não, fazer o vídeo.